Pessoal do Facebook e Chibinoivos em particular. Que é isto? O que é isto? Embora eu estivesse ganho e o meu postal de Natal tivesse chegado primeiro, era um postal de Natal, simplesmente. Isto é uma caixa. Estou muito curioso e quero partilhar convosco para saber. O que é que a magia de Natal nos traz desta vez? Uau! Vocês são marotos! Vocês são muito marotos! Toda bonita, uma sequinha. Será que leio primeiro isto ou espero primeiro a surpresa? Deixa-me. Pera. Não acredito. Não acredito. Não acredito. Oh meu Deus, vocês compraram o meu Super Mario mesmo. Isto tem muito significado, especialmente porque eu fui com a t-shirt de Super Mario ao vosso casamento. Ah! E fiz questão. Ai, está assinado e tudo! Epá, muito bom. Melhor prenda de Natal que eu recebi. Lindo, lindo! Opa! Isto, vou tirar uma foto com isso, pessoal, mas a sério, obrigadíssimo. E espero que também tenham gostado do meu postal. Ganhei-vos, mas isto é pura e simplesmente maravilhoso. E agora, isto vou ler pessoalmente. E depois digo-vos alguma coisa. Obrigado, noivos, adoro-vos, lindos, lindos. Ah, e esquecemos de uma coisa. Feliz Natal! Boa sorte!